Olá, pessoal, boa noite, tudo bem? Como é que vocês estão? Eu sou a professora Lídia Marangon, estou aqui com vocês hoje, nessa noite de quinta-feira, para que a gente possa trabalhar alguns temas importantíssimos para o Ministério Público do Distrito Federal e Territórios, famoso MPDFT, nessa nossa semana de revisão. É um prazer estar aqui com vocês essa noite. Eu sou defensora pública do Distrito Federal. Sou professora de Direito Processual Civil aqui do Gran Cursos Online. Então, vamos lá começar a nossa semana de revisão em Direito Processual Civil com muito gás, porque a prova de vocês já está aí no próximo domingo. Vocês vão praticamente estar dentro já do MPDFT, sendo promotores ou promotoras de justiça aqui no Distrito Federal. Eu fui, conheço bem o Ministério Público do Distrito Federal, fui analista lá durante 3 anos e saí do MPDFT para a Defensoria Pública do Distrito Federal. Então, foi muito bacana a minha passagem pelas promotorias lá do Ministério Público. Na verdade, eu fiquei em duas promotorias apenas. Uma foi a promotoria de fundações, que é um tema muito importante para quem quer se tornar promotor de justiça. Vai estudar aí, é uma dica que eu dou, estudar fundações aí na parte de direito civil. E também fiquei na promotoria de família. Ao todo, eu fiquei no Ministério Público do Distrito Federal e Territórios por 3 anos exatos. Então, foi muito bacana conseguir adquirir a minha estabilidade de serviço público lá. E depois, eu fui para a Defensoria Pública do Distrito Federal, que aí já era a carreira que eu queria realmente exercer. Então, gente, muito obrigada pela participação de vocês aqui na nossa aula de hoje. Vamos começar, então? Primeiro, eu vou deixar para vocês aqui as minhas redes sociais, se vocês precisarem falar comigo, arroba prof.lidiamarangon. Ou arroba as defensoras, tá bom? Qualquer duas dessas redes sociais, vocês me encontram, certo, pessoal? Então vamos lá. Olha só, aqui a gente vai fazer algumas questões, tá? Eu separei para vocês questões aí do Ministério Público, seja do Ministério Público lá da Procuradoria da República, seja dos Ministérios Públicos estaduais, porque Ministério Público aí a gente sabe que são provas que têm um nível de aprofundamento bem bacana, então é muito bom a gente estudar, fazer esse estudo por questões para a gente entender mais ou menos qual é a filosofia das bancas, né, das bancas examinadoras. No caso de vocês aí, o MPDFT tem uma banca bem peculiar. Então vamos estudar o direito processual civil focando exatamente naquilo que as bancas cobram, tá? Então vamos lá, começando aqui pela primeira questão, que é uma questão da PGR, Procurador da República. Essa questão ela é legal porque com ela a gente consegue identificar algumas novidades aí do Código de Processo Civil de 2015, né, em comparação ao CPC de 1973. Então vamos começar por ela. Aqui a questão número 1 diz: é correto afirmar que o novo Código de Processo Civil, letra A, ampliou as hipóteses de remessa necessária? Pessoal, quando a gente fala em remessa necessária, vocês precisam estudar o artigo 496, né, do Código de Processo Civil para entender quais são as situações que ensejam a necessidade de uma revisão daquela sentença pelo tribunal, tá certo? Quando a gente fala em remessa necessária e inovação em relação ao Código de Processo Civil de 2015, com base aí no, nas diferenças que nós tínhamos no CPC, nós temos umas inovações. Essas inovações estão previstas no parágrafo 3º e no parágrafo 4º, lá do artigo 496. Mas, na verdade, esses parágrafos terceiros e parágrafo quarto, eles vão falar das exceções em relação à remessa necessária. Ou seja, na verdade, não houve uma ampliação das suas hipóteses. O que houve foi uma ampliação ali, foi o CPC de 2015 trouxe exceções em relação à remessa necessária que não existiam no CPC de 1973. Então, percebam aí essa peculiaridade, essa diferença pequenininha aqui. O examinador quis mostrar para vocês, né, que ele estava de olho ali, se você conhecia as diferenças do CPC 2015 para o CPC
de 73, e uma delas é essa com relação à remessa necessária. Não houve ampliação de hipóteses. Houve, na verdade, um acréscimo aqui dos parágrafos 3º e 4º que trouxe algumas exceções à remessa necessária, tá bom? Então a letra A, ela é falsa, né? É uma letra falsa. Letra B. O Código de Processo Civil criou o incidente de resolução de demandas repetitivas. Aqui nós temos uma alternativa correta. Realmente, quando a gente fala em novo CPC, a gente tem lá a previsão do artigo 973, criando realmente o incidente de resolução de demandas repetitivas, IRDR, que é ainda, né, mesmo a gente já estando em 2021 e sendo o CPC de 2015, a gente tem o IRDR como um dos principais temas em direito processual civil. Então, quando a gente fala em IRDR, a gente vai ter a instauração do IRDR quando a gente tem simultaneamente o quê? A efetiva repetição, tá? Repetição de processos que contenham a mesma controvérsia sobre uma questão que seja unicamente de direito. E a gente tem que ter também risco. Risco de quê, professora? Risco de ofensa. Risco de ofensa à isonomia e à segurança jurídica. Então, por que que nós vamos ter o IRDR? O que que é o IRDR, na verdade? Ele é um incidente que visa corroborar a intenção do legislador de 2015 no sentido de manter a união ali, a jurisprudência pacificada no âmbito dos tribunais. Então foi um incidente criado pelo legislador de 2015 justamente para que, em situações em que nós tenhamos ali processos que se repetem e que tratam da mesma questão de direito, é interessante que a gente utilize o IRDR justamente para garantir que não haverá ofensa à segurança jurídica, que não haverá ofensa ao princípio da isonomia. Porque uma vez formado o precedente com base aqui no na instauração do IRDR, esse precedente ele se torna vinculante, ele deve ser seguido pelos juízes e tribunais, conforme a gente tem a disposição do artigo 927, que traz aí o rol no CPC dos precedentes que têm essa natureza obrigatória, né, de seguimento obrigatório pelos juízes e tribunais. Então, realmente, o CPC de 2015 criou o incidente de resolução de demandas repetitivas. Então, essa é a alternativa correta. Vamos ver aqui as demais. Extinguiu o juízo de admissibilidade pelo tribunal ad quem? Olha só, quando a gente fala juiz de admissibilidade pelo tribunal ad quem, a gente está falando do tribunal que recebe o recurso, né? Então, na verdade, o que houve do CPC de 73 para o CPC de 2015 foi a extinção, em algumas situações, do juízo de admissibilidade realizado pelo juízo a quo e não pelo juízo ad quem. O juízo ad quem vai permanecer realizando o juízo de admissibilidade dos recursos. E percebam, não foi em todo o recurso que houve a extinção do CPC de 2015 para o juiz de admissibilidade no juízo a quo, não. A gente teve essa extinção com relação aos recursos de natureza ordinária, como, por exemplo, a apelação, o recurso ordinário, mas nos recursos que têm natureza extraordinária, como por exemplo o recurso especial e o recurso extraordinário, o juízo, duplo juízo de admissibilidade permaneceu, tá bom? Então a extinção que aconteceu em relação ao juiz de admissibilidade não foi no tribunal ad quem, foi o juiz de admissibilidade no tribunal, no juízo a quo. Tá certo? E aonde? Em quais recursos? Nos recursos de natureza ordinária. Nos recursos de natureza ordinária. Tá certo, pessoal? Ótimo, maravilha. Vamos ver então, letra D. Permitir o julgamento surpresa para garantir a celeridade processual. Pelo contrário, né? O CPC de 2015, ele rebate e muito veementemente a questão do juiz não poder proferir decisões de natureza surpreendente, natureza surpresa para que as partes não sejam pegas aí de calça curta. Então,
Lá no artigo 10 do Código de Processo Civil, a gente vai ter a previsão de que o juiz não pode decidir em grau algum de jurisdição sem que ele tenha dado a oportunidade das partes de se manifestarem previamente sobre aquele tema. Isso justamente para evitar decisão surpresa. Então não tem essa de que o CPC de 2015 permitiu decisão surpresa a fim de garantir a celeridade no processo. Pelo contrário, a gente tem a garantia da celeridade com o princípio da duração razoável do processo, previsto tanto na Constituição Federal como no próprio Código de Processo Civil, mas é importante que vocês saibam que a celeridade ela não é um fim em si mesmo. A gente precisa respeitar os princípios do contraditório, o princípio da ampla defesa, e evitar, com isso, a decisão surpresa. Porque o artigo 10, quando fala que o juiz não pode decidir em grau algum de jurisdição sem dar às partes a oportunidade de se manifestar, ainda que seja sobre uma matéria que ele pudesse tratar de ofício, o que ele está fazendo é garantindo um contraditório efetivo e evitando decisão surpresa, tá bom? Ótimo. Vamos lá, então. Gabarito aqui da nossa questão é letra B. Passamos para a próxima. Vamos passar para a próxima, então. Próxima questão diz o seguinte. São inovações do CPC de 2015 em relação ao CPC de 73. 1. A previsão da figura do amicus curiae em todos os graus de jurisdição. A previsão da figura do amicus curiae em todos os graus de jurisdição. Verdade, pessoal. Quando a gente estuda a intervenção de terceiros, vocês vão perceber lá a previsão da figura do amicus curiae lá no artigo 138 do CPC. E lá na redação do 138, se vocês estiverem aí com o vademécum ao lado, você vai ver que ele fala em juiz ou relator. Ele fala o juiz ou relator, considerando a relevância da matéria, entendeu? Então isso faz com que a gente consiga compreender que o legislador de 2015, ao falar, ao prever a figura do amicus curiae, não trouxe o amicus curiae exclusivamente para o grau superior ou o primeiro grau de jurisdição. Não, ele fala em juiz ou relator. Então, significa que em todos os graus de jurisdição, nós poderemos ter a figura do amicus curiae. Para quê, pessoal? Para que esse amicus curiae, chamado também de amigo da corte, ele possa se manifestar, né, sobre uma determinada matéria. Por quê? Porque ele tem uma representatividade, ele tem uma expertise, ele tem uma expertise adequada ali para se manifestar sobre aquele tema. E, em consequência, ele torna o debate um debate mais qualificado. Ele amplia os horizontes para que os tribunais possam decidir de uma maneira mais ampla, firme, também com a finalidade de fazer com que a jurisprudência seja estável, íntegra e coerente, tá bom? Então, previsão aqui do item 1, correto. 2. A inserção de disposições gerais sobre cooperação jurídica internacional. Verdade, o CPC trouxe disposições que tratam sobre a cooperação jurídica internacional lá nos artigos 26 e 27 do CPC. São novidades em relação ao CPC de 1973. Então, item 2 também está correto. A tempestividade do ato praticado antes do seu termo inicial. Isso aqui é verdade. Olha só, antes do CPC de 2015, a gente tinha uma celeuma jurisprudencial muito chata, muito boba, vamos dizer assim, no seguinte sentido: o ato praticado antes do início do seu prazo é um ato prematuro, portanto, é um ato intempestivo. Isso era muito chato, porque não privilegiava a diligência, aquela parte que era diligente e que conseguia, de alguma forma, praticar o ato antes do início do seu prazo. Então, o CPC de 2015, ele corrigiu essa falha, né, essa situação, e atualmente os atos praticados, mesmo antes do início do prazo, são considerados atos praticados de maneira válida, eles não vão ser considerados intempestivos por esse motivo. Isso você tem previsão lá no artigo 218, parágrafo 4º do Código de Processo Civil, tá bom? Um artigo muito importante, foi uma das melhores inovações do CPC de 2015. Então, item 3 também está correto. O CPC de 2015, ele trouxe um incidente de desconsideração
da personalidade jurídica, trouxe também, vejam, a gente já tinha, né, obviamente, a desconsideração da personalidade jurídica como instituto. Um instituto previsto lá no artigo 50 do Código Civil, no artigo 28 do CDC, mas a gente não tinha ainda no Código de Processo Civil a previsão desse incidente que autoriza, então, a desconsideração da personalidade jurídica. Então, se vocês olharem lá o artigo 133 do Código de Processo Civil, vocês vão perceber essa novidade, tá bom? Então, o incidente também é, de acordo com o artigo 133, uma novidade do CPC de 2015, tá bom, pessoal? Então, o gabarito aqui, ó, todas estão corretas, letra D. Estão compreendendo a nossa aula? Vamos passar para a próxima, hein? Estou acompanhando vocês aqui no nosso chat. Então, vamos lá. Essa aqui também é prova de procurador da República, dizendo o seguinte, é correto afirmar que o assistente atuará como auxiliar da parte principal e, sendo réu o assistido, será considerado seu gestor de negócios. Percebam o seguinte, aqui a gente tem uma intervenção de terceiros chamada de assistência. Realmente, quando a gente fala em assistente, a gente diz que o assistente ele vai sim atuar como auxiliar da parte. Ele tem interesse jurídico na vitória daquela parte que ele está auxiliando, por quê? Porque a vitória da parte interfere na esfera jurídica dele. Então, portanto, essa parte da questão que diz que o assistente atuará como auxiliar da parte principal é verdadeira. Inclusive, pessoal, o assistente, ele exerce os mesmos poderes e ele se sujeita também aos mesmos ônus da parte principal, que é o seu assistido, tá certo? Mas agora, professora, e se o assistido for réu? Nesse caso, o que que acontece? Se ele for réu, percebem que pode haver aí um prejuízo para o assistente? Então, nesse caso, sendo ele réu, o assistente será considerado seu substituto processual. Substituto processual. E não, como está aqui na questão, um gestor de seus negócios. A gente está falando aqui de uma previsão processual. Então, ele não vai ser gestor de negócio, ele vai ser considerado substituto processual se o assistido se tornar réu ou, de algum modo, ele exercer a sua função como parte de uma maneira omissa. Então, o substituto ele vai ser um substituto processual, o assistente, tá certo? Entenderam isso? Isso está previsto no artigo 121 do nosso Código de Processo Civil. Ótimo, então letra A, uma letra errada. Letra B, a incompetência relativa pode ser alegada pelo Ministério Público nas causas em que atuar. Verdade, pessoal, o Ministério Público ele vai atuar nas causas previstas lá no artigo 178 do Código de Processo Civil, correto? Certo, nas causas em que ele atuar, ele pode, então, se manifestar a respeito da incompetência relativa, ok? Ela pode sim ser alegada. Normalmente as provas costumam falar que o Ministério Público não pode se manifestar em caso de incompetência relativa, pelo fato dela ser uma incompetência relativa, nos dando a entender que somente as partes poderiam, no caso o réu, né, poderia se manifestar sobre a incompetência relativa, mas não, o MP também tem essa atribuição de alegar essa incompetência relativa quando ele estiver atuando no feito, tá bom? Isso está previsto lá no artigo 65, no parágrafo único do nosso Código de Processo Civil. Então, nossa questão, letra B, é uma questão certa, tá certo? Então, esse aqui é o gabarito da nossa questão. Vamos passar para a próxima. A oposição é modalidade de intervenção voluntária de terceiro, podendo ser interventiva ou autônoma. Vejam, aqui, eu acho bacana assim quando o examinador quer pegar a gente, mas não consegue. Por quê? A oposição realmente era uma forma de intervenção de terceiros lá no CPC de 73. Mas no CPC de 2015, a ação de oposição passou a ser uma ação autônoma, um procedimento especial. Então, quando vocês estudam lá os procedimentos especiais, a oposição é um procedimento especial de jurisdição contenciosa, você vai encontrar lá a oposição, mas você não vai encontrar a oposição
nas intervenções de terceiro. Então, errado, tá bom? Houve essa modificação aí do CPC de 73 para o CPC de 2015. Então, ela não é modalidade de intervenção voluntária de terceiro. Ela é uma ação de procedimento especial, ação autônoma, tá bom? Então, letra C está errada. Letra D. O juiz apreciará livremente a fé que deve merecer o documento quando, em ponto substancial e sem ressalva, contiver entrelinha ou borrão. Pessoal, essas questões que falam que o juiz apreciará livremente, dando a entender que o juiz não precisa fundamentar, você tem que olhar com calma. Então, quando a gente fala assim, ó, o juiz apreciará livremente a fé que deve merecer um documento, não é bem assim. O artigo 426 do CPC, ele fala da necessidade de fundamentação, tá certo? Então, quando ele fala aqui, ó, em livremente, isso torna a questão errada. O 426 vai dizer que o juiz ele vai apreciar a fé que o documento deve ter, mas essa apreciação ela deve ser fundamentada, fundamentada. Tá bom? Fundamentada. Então, letra D está incorreta. Ótimo. Passaremos para a próxima questão. Então, o gabarito ficou letra B, não é isso? Isso. Agora, próxima questão, também de PGR. De acordo com o novo CPC, vamos lá. Letra A. A alteração de tese jurídica adotada em enunciado de súmula ou em julgamento de casos repetitivos deverá ser precedida de audiências públicas. Então, se você vai alterar a tese de uma súmula ou de um julgamento que foi proferido em casos repetitivos, deverá ser precedida de audiência pública para ampliar o debate, sim ou não? Vejam, a regra é que há a possibilidade de realização de audiências públicas. Então, quando a letra A fala em deverá, como se fosse uma obrigatoriedade, isso torna a alternativa errada. Então, pessoal, todas as vezes que for haver mudança de entendimento jurisprudencial relevante, quando for haver, quando houver, né, quando houver uma alteração de tese de súmula, uma alteração de tese de um precedente de natureza vinculante, é importante que o tribunal amplie os debates, seja por meio da participação do Ministério Público, seja por meio das audiências públicas, mas isso não é uma regra de natureza obrigatória, tá bom? Então, aqui, ó, o que torna a questão errada é esse deverá. Se vocês forem observar lá o artigo 927, parágrafo 2º, está lá bem explícito no texto do artigo a palavra poderá, tá? Poderá determinar ali a realização de audiências públicas para a finalidade de ampliação do debate, tá certo? Então, isso aqui torna a questão errada. Letra B. Não será realizada audiência de conciliação ou mediação apenas se ambas as partes se manifestarem expressamente desinteresse na composição consensual. Veja, aqui a gente tem um tema muito importante, inclusive, que sugiro que vocês estudem o artigo 334 do nosso Código de Processo Civil, porque ele fala da determinação dessa audiência, né, da realização dessa audiência de conciliação e mediação. Uma das hipóteses dessa audiência não acontecer é justamente o fato de ambas as partes não manifestarem interesse na conciliação. E essa manifestação ela precisa ser expressa, tá bom? Se uma só discordar da realização da audiência, a audiência vai ser realizada da mesma forma. Lembrando que o comparecimento, ele deve acontecer com o advogado ou o defensor público, tá? As partes precisam comparecer com o advogado ou o defensor público. É possível que a parte ceda ali poderes de transigir para que alguém a represente nessa audiência? É possível, sim, não tem problema. O que ela não pode é simplesmente deixar de comparecer e não justificar, porque se ela não justifica a sua ausência, o juiz pode compreender que aquilo foi um ato atentatório à dignidade da justiça. E, em razão disso, vai aplicar uma multa, né? Multa pelo ato atentatório à dignidade da justiça praticado. Dessa decisão que profere, que determina a aplicação dessa multa, o STJ já entendeu que não cabe agravo de instrumento, tá bom? Então vamos lá.
Repetindo aqui, então, a nossa questão. Não será realizada audiência de conciliação ou mediação apenas se. Apenas se torna a questão errada. Ambas as partes manifestarem expressamente desinteresse na composição é uma das hipóteses de não realização. Mas essa audiência, ela também não vai ser realizada quando nós estivermos diante de uma situação que não admita a autocomposição, entenderam? Então, temos lá no 334 uma outra hipótese, no parágrafo 2º, uma outra hipótese de não realização da audiência de conciliação e mediação, que é essa que eu acabei de falar para vocês. Parágrafo 4º, tá? Não é o parágrafo 2º. Parágrafo 4º do 334. Ótimo. Então, letra B, letra errada. Letra C. O fiador, quando executado, tem o direito de exigir que primeiro sejam executados os bens do devedor situados na mesma comarca, desde que estejam livres e desembaraçados. Verdade, pessoal. Isso aqui é o que a gente chama de direito aqui de executar, né, primeiro os bens do devedor principal, vamos dizer assim. Se você é fiador de alguém, você colocou o seu patrimônio em risco. Mas se você está sendo executado, você tem essa possibilidade de exigir que primeiro sejam executados os bens do devedor principal que estejam localizados naquela comarca. E aí, somente se esses bens não existirem ou se esses bens não forem livres e desembaraçados, é que deveria, então, a execução recair sobre os bens do fiador, tá certo? Entenderam isso? Então, a letra C está correta. É, nós temos essa previsão aí no artigo 794 do Código de Processo Civil, lá na parte de execuções, direito de preferência, tá bom? Letra D. Depois da contestação, só é lícito ao réu deduzir novas alegações quando forem relativas a direito superveniente. Vejam, aqui a gente tem uma questão que nos cobrou o conhecimento do artigo 342 do Código de Processo Civil, porque o 342 fala que a regra é que após a contestação eu não possa vir trazendo mais novas alegações, não. Mas é possível em algumas situações que isso aconteça. Uma delas é essa trazida pela questão aqui, ó, que é deduzir novas alegações quando forem relativas a direito superveniente. Pode ser inclusive direito ou fato, tá? Uma delas é essa. Mas também pode haver essas novas alegações quando o juiz puder tratar delas de ofício, ou quando houver uma expressa autorização da própria lei para que essas alegações sejam acolhidas. Então, não é apenas essa situação tratada aqui no item que torna, né, que torna possível que o réu apresente novas alegações após a apresentação da sua defesa, da sua contestação. Então, letra D é errada. Gabarito, então, da nossa questão, letra C, tá certo? Passamos para a próxima aqui, então. Quanto à ação rescisória, o novo CPC introduziu as seguintes modificações no CPC de 2015. 1. O Ministério Público tem legitimidade para propor ação rescisória quando não foi ouvido no processo em que era obrigatória a sua intervenção. Prestem atenção, pessoal, essa questão aqui ela é um pouco problemática para quem lê ela muito rápido, porque aqui a gente fala o seguinte, ó: quanto à ação rescisória, o novo CPC introduziu as seguintes modificações. Então ele quer saber de você não se aquilo está certo ou se aquilo está errado. Ele quer saber se aquilo foi uma novidade trazida pelo CPC de 2015, entendeu? Em relação ao CPC antigo. Então, vejam, realmente, atualmente, o CPC de 2015 tem a previsão lá no 967 de que o MP tem a possibilidade, a legitimidade de ajuizar uma ação rescisória se ele não tiver sido ouvido naquele processo em que a sua participação, a sua intervenção era obrigatória, tá certo? Só que, e em outras situações também. Só que isso não é uma novidade, isso já existia, essa previsão já existia, entenderam? Então, isso daqui do item 1, embora seja verdade, não é uma inovação, não é inovação. Cadê? Não é, oh meu Deus, inovação do CPC de 2015, tá bom? O CPC de 73 já previa essa hipótese. 2. O depósito prévio de 5% sobre o valor da causa
é requisito essencial para a propositura, da ação. Pessoal, para que eu proponha uma ação rescisória, eu preciso depositar previamente 5% do valor da causa? Certo, pessoal, eu preciso depositar 5% do valor da causa, dispensada essa necessidade de depósito, se a parte for hipossuficiente. Tudo bem. Mas vejam, isso também não é uma novidade, tá? Isso também já existia como previsão lá no CPC de 1973. Então, o item 2, também não é uma novidade, certo? Ótimo. Agora, o item 3. Item 3. A coação da parte vencedora em detrimento da parte vencida passou a ser expressamente prevista entre as hipóteses de cabimento da ação. Então, olha só, vamos lá. Para que eu ajuize uma ação rescisória, eu tenho que observar as hipóteses lá do 966. A gente tem uma hipótese aqui de rol taxativo, tá bom? Então, 966 traz as hipóteses de permissão do ajuizamento da ação rescisória, hipóteses de natureza taxativa. E lá a gente tem a previsão de dolo ou coação da parte vencedora. E essa coação, ela realmente é uma novidade do Código de Processo Civil de 2015. Por quê? Porque o dolo já era previsto no CPC de 73, mas a coação não era. Então, realmente, a coação foi uma novidade trazida no CPC de 2015 em relação às previsões do 966, que traz as hipóteses de cabimento da ação rescisória, tá bom? Então, item 3, item certo. E o item 4, que diz: se a decisão judicial for composta de capítulos, o pedido rescisório pode ter por objeto apenas um deles. Então, essa previsão aqui, ela existia no Código de 73? Então, se a decisão judicial, tá aqui uma decisão judicial, tem capítulo 1, capítulo 2, capítulo 3. A rescisória, ela pode ter como objeto apenas um dos capítulos. Isso pode acontecer? Pode, tá? Isso é possível. A ação rescisória pode ter por objeto apenas um capítulo da decisão sem problema. E isso também é uma novidade no CPC de 2015. Nós não tínhamos previsão semelhante no CPC de 73. Então, fiquem atentos, porque aqui o item 4 também está correto. Então, o gabarito da nossa questão é item 3, item letra D, item 3 e 4 estão corretas, tá certo? Gabarito letra D. Vamos passar para a próxima agora, promotor do Ministério Público de 2019. Então vamos lá. Assinale a alternativa correta acerca das normas fundamentais do processo civil de acordo com o CPC de 2015, Ministério Público do Paraná. Letra A. A atividade satisfativa da tutela jurisdicional deve ser prestada com duração razoável. A atividade satisfativa da tutela jurisdicional deve ser prestada com duração razoável. Pessoal, por que que o examinador coloca uma questão assim? Porque ele trouxe essa palavra aqui, ó, satisfativa. E quando a gente vai estudar o CPC, lá no artigo 4º a gente tem a seguinte previsão: as partes têm o direito de obter em prazo razoável decisão de mérito justa e efetiva, aí tem uma vírgula, incluindo a atividade satisfativa. Então, por isso que ele coloca aqui: a atividade satisfativa da tutela jurisdicional está incluída, então, nesse princípio da duração razoável do processo? Está também. Não só cabe a aplicação do princípio da duração razoável do processo durante a fase de conhecimento, como também na fase satisfativa, que é qual? É a fase do cumprimento de sentença. Não adianta nada o processo ser célere no conhecimento e na hora do vamos ver, na hora de efetivamente colocar a mão na massa naquilo que foi determinado na sentença, não haver a previsão ou a necessidade de cumprimento também do princípio da duração razoável do processo. Então, letra A está correta, tá certo? Letra A está correta. Então, beleza. Vamos ver o erro aqui da outra. A exigência de comportamento com boa-fé no CPC aplica-se somente às partes. Pessoal, aquele que de qualquer modo atuar no processo,
ele tem a obrigação de atuar com boa fé. Boa fé, nesse caso, boa fé processual, boa fé de natureza objetiva, em que não se avalia a intenção, o íntimo da pessoa, mas sim regras de comportamento que devem ser adotadas em todo e qualquer processo. Esse princípio da boa fé, previsto no artigo 5º do nosso Código de Processo Civil, ele está direcionado a todos os sujeitos processuais, todos aqueles que de qualquer modo participem do processo. Inclusive, nós temos jurisprudência dizendo, lá no âmbito do STJ, que ao juiz também se aplica o princípio da boa-fé. Então, aplica-se ao juiz, aplica-se a vocês, que serão os futuros promotores lá do MPDFT e promotoras, aplica-se aos defensores públicos, ao autor, ao réu, então, todo mundo, tá bom? Então, não é um princípio que se limita somente às partes. Letra B, incorreta. Letra C. A regra geral no CPC é que permite que decisões sejam proferidas sem oitiva da parte afetada. A regra geral nesse sentido? Não, pelo contrário. A regra geral é no sentido oposto. É no sentido de que não cabe ao juiz proferir em grau algum de jurisdição decisão sem dar a oportunidade para que haja manifestação das partes. Claro que a gente tem as exceções? Tem. Por exemplo, um caso de urgência em que o juiz vai deferir uma tutela provisória, nos casos do artigo 701, que trata da ação monitória, tá bom? Então, nesses casos, não haveria necessidade daquele contraditório prévio. Mas isso é a exceção. Então, a letra C está errada porque está falando que isso é a regra geral, tá bom? Letra C não está correta. Letra D. A cooperação processual é um princípio que atinge apenas as partes? Também não, pessoal. A cooperação, ela tem que ser exercida por todos. Todos os sujeitos do processo devem, de alguma maneira, cooperar para que seja proferida pelo juiz decisão de mérito justa e efetiva. Princípio da primazia da decisão de mérito, que é alcançado através do princípio da cooperação. Então, existe, por exemplo, o princípio da cooperação sendo aplicado quando o juiz determina a realização de uma emenda à petição inicial e indica qual é o defeito que aquela petição tem. Quando uma das partes tem um determinado documento e apresenta, mesmo que não fosse a sua obrigação, e esse documento serve para esclarecer e dar ali uma possibilidade de o juiz dar uma decisão mais efetiva. Então, a cooperação é para todos, tá? E não apenas para as partes. Letra D, errado. A solução consensual dos conflitos é incentivada somente em momentos pré-processuais. Pelo contrário, pessoal, o CPC, ele traz a previsão de que a conciliação, a mediação e outros meios de solução de conflitos, porque hoje a gente tem aí o sistema multiportas de justiça, eles devem ser incentivados. A autocomposição, ela precisa ser incentivada pelos juízes, promotores, defensores públicos, pelos advogados das partes, em momentos pré-processuais e durante o curso do processo, no trâmite do processo. Então, quando fala que é incentivada somente em momentos pré-processuais, totalmente errado essa questão, tá bom? Letra E, errado. Então, o gabarito ficou letra A. Continuando para a próxima questão, questão número 7. Questão número 7. MP da Bahia, promotor de justiça, substituto. Vamos lá. A jurisdição é uma das funções de Estado e visa solucionar conflitos entre sujeitos que declaram direito a um determinado bem, podendo ser entendida também como a atividade de um órgão julgador, singular ou plural, tendente a esse mesmo fim. Assinale a alternativa em vista da normatização íncita ao Código de Processo Civil, não pode ser aplicada à lide. Não pode ser aplicada à lide. Então vamos lá. Uma vez provocando o exercício da jurisdição, imediatamente estará o autor sujeitando-se ao juiz, posto que estará a dar causa à formação do processo com a entrega da causa ao Poder Judiciário em face da inevitabilidade da jurisdição estatal. Pessoal, isso daqui é verdadeiro. É o princípio que a gente chama de princípio da inevitabilidade da jurisdição. Princípio que sempre cai. Por quê? Porque realmente a gente tem a jurisdição como um poder do Estado de dizer o direito naquele caso concreto, solucionando ali, gerando ali uma pacificação social. Ótimo.
Uma vez que você opta por este meio de solução de conflitos, você entrega a lide ao Estado por meio do juiz, seu representante, que vai dizer o direito ali. Então, quando você entrega, você está dizendo o seguinte: substitua a minha vontade pela vontade do ordenamento jurídico, e você não pode evitar, você não tem como controlar qual decisão vai ser proferida por aquele juiz. Então, embora a jurisdição seja inerte, na maioria das vezes, né, nós temos pouquíssimas exceções ao princípio da inércia, uma vez provocada, ela passa a ser inevitável. Aquilo que for decidido pelo juiz é decidido pelo juiz, pronto, acabou. Obviamente você tem a possibilidade de recurso, mas você não tem como evitar, tá certo? A condução do processo pelo Poder Judiciário, porque ele substituirá a vontade das partes pela vontade estatal. Então, letra A, correto. Aqui a gente está falando do que não se aplica, né? A letra A se aplica. Então, letra B. São limites jurisdicionais a que se submetem os juízes questões atinentes à competência, condições da ação, exigências procedimentais, impedindo assim o seu exercício indiscriminado. É verdade, a jurisdição, ela é una. A jurisdição, ela é exercida em todo o território nacional, mas ela é exercida de modo organizado. E essas formas de organização geram limitações ao exercício da jurisdição. E uma das formas de limitar o exercício da jurisdição são realmente a existência das regras de competência, exigências procedimentais. Isso vai limitar o juiz daqui do Distrito Federal. Ele não pode simplesmente proferir uma sentença de um processo do Rio de Janeiro sem observar as regras de competência, sem observar os procedimentos. Então, isso realmente traz limites à jurisdição para que o seu exercício não seja indiscriminado. Então, a letra B está correta, portanto, não é a alternativa, né, que nós estamos procurando. Letra C. Poderá ser contenciosa ou voluntária, sendo exemplo caracterizador desta última o não julgamento de pretensões antagônicas, não impondo ao julgador escolher entre tutelar entre um e outro interessado. Pessoal, isso também é verdade, né? Quando a gente fala em jurisdição, ela pode ser tanto contenciosa como voluntária. Quando a gente fala em contenciosa, nós vamos ter conflitos, nós vamos ter lides a serem solucionadas, nós vamos ter partes. E quando a gente fala em voluntária, a doutrina, ela diz o seguinte: na jurisdição voluntária, a gente não tem conflito, a gente tem um interesse. Nós vamos pegar aquele interesse dos interessados, então eles nem chamam de partes, né? Chamam de interessados, e vamos levar ao Poder Judiciário para que o Poder Judiciário exerça uma forma de administração de interesses privados. Claro que existem alguns doutrinadores que falam que na jurisdição voluntária pode existir uma faísca de lide, vamos dizer assim, mas isso é uma questão que não é todo mundo que diz. A maioria dos doutrinadores faz essa distinção entre jurisdição contenciosa e jurisdição voluntária, tá certo? Dizendo que em uma não tem lide, na outra tem, que em uma são partes, na outra são apenas interessados, que em uma exerce-se a jurisdição propriamente dita e na outra uma mera administração de interesses privados. Ótimo. Aí, na voluntária, o que que caracteriza a voluntária? Justamente isso que a questão falou: a possibilidade de o juiz não ter que se deparar com pretensões antagônicas, tá certo? Porque nós não temos lide, não impondo ao julgador escolher entre tutelar o direito de um ou o direito de outro, porque isso seria uma característica da jurisdição contenciosa, tá bom? Então, letra C é uma letra que também se aplica à jurisdição, só que dessa vez voluntária. Letra D. A pretexto de julgar por equidade, não pode o juiz decidir por critérios inexistentes numa norma positivada, posto que lhe compete julgar exclusivamente segundo as regras previstas em lei. Isso daqui torna a questão errada, por quê? Porque o próprio CPC, ele permite, quando a gente fala em procedimentos de jurisdição voluntária, que o juiz utilize critérios de equidade para que ele possa decidir segundo critérios de oportunidade e conveniência, ou seja, para que ele não fique ligado exclusivamente ao princípio da legalidade estrita, tá bom, pessoal? Isso está lá no artigo 723 do nosso Código de Processo Civil. Então, letra D é o gabarito, porque isso aqui não se adequa à jurisdição. Letra E.
Expondo a violação de um direito, pode o autor requerer unicamente a sua declaração, a manifestação acerca da inexistência de uma relação jurídica, da autenticidade ou falsidade documental. Vejam, é real isso daqui. Essa letra E está falando sobre as ações de natureza meramente declaratórias, previstas nos artigos 19 e 20 do nosso Código de Processo Civil. Inclusive, mesmo que haja uma pretensão, mesmo que tenha havido um dano, a parte pode, por exemplo, buscar o Poder Judiciário para apenas declarar a existência ou a inexistência ou o modo de ser de uma relação jurídica sem necessariamente pedir uma condenação? Pode. Vocês vão ver lá no artigo 20 que a redação é justamente essa. Ainda que haja um dano, ainda que haja uma lesão a um direito, a parte não é obrigada a requerer a condenação da parte contrária. Ela pode simplesmente pedir uma declaração, a ação de natureza meramente declaratória. Professora, mas qual a finalidade da pessoa ir no juízo e buscar só uma declaração? Ela pode utilizar isso como uma prova. Ah, vai depender do caso concreto. O que importa é que, na realidade, o CPC ele prevê a possibilidade de utilização de ações de natureza meramente declaratória, em que eu busco que o juiz declare a existência, a inexistência ou modo de ser de uma relação jurídica, ou simplesmente declare que determinado documento é verdadeiro ou falso, tá bom? Então, muito importante, esses artigos 19 e 20 do CPC, eles sempre caem. Então, gabarito aqui da nossa questão, letra D. 18, vamos lá, pessoal, 18. Ou 18, ó, 8, né? Relativamente às atribuições do MP no processo civil. Vamos lá, letra A. O Ministério Público gozará de prazo em dobro para manifestar-se nos autos, que terá início a partir da sua intimação pessoal, que se fará por carta, remessa ou meio eletrônico. Fim do prazo para manifestação sem oferecimento de parecer ministerial, o juiz requisitará os autos e dará andamento ao processo. Então, verdade. O MP ele goza de prazo em dobro para todas as suas manifestações nos autos, a não ser que o próprio CPC traga, a própria legislação traga um prazo próprio, né, de manifestação para o Ministério Público, tá certo? Essa intimação, ela realmente se dá de maneira pessoal, isso é uma das prerrogativas do Ministério Público, também se estende à Defensoria Pública, essa prerrogativa de ser intimado pessoalmente. Essa intimação pode ser por carga, né, remessa, que carga quando o próprio promotor vai lá na vara judicial e busca o processo, remessa, ou, né, ou uma pessoa representando ali o Ministério Público, remessa quando o juízo encaminha o processo para o MP, ou meio eletrônico, que atualmente, principalmente aqui no Distrito Federal, MPDFT, já é tudo eletrônico, basicamente, tá certo? Alguns juízos só que ainda contém processos físicos. Isso vai virar uma relíquia daqui a uns tempos, né? Então, o que mais que está aqui nessa questão? Se o MP não se manifesta no prazo que foi designado, o juiz vai requisitar os autos para continuar o processo. Afinal de contas, o processo não pode ficar parado ali eternamente, né? Então, letra A está correta. Letra B. Ao órgão ministerial não se aplicam os motivos de impedimento e suspeição por ele ser um sujeito parcial no processo. Errado, pessoal. Ao Ministério Público também se aplicam aqueles motivos de impedimento e suspeição que são aplicados ao juiz, tá? Inclusive tem previsão disso no artigo 148 do Código de Processo Civil. Essa previsão aqui da imparcialidade, né, com relação, ou da imparcialidade não, do impedimento e da suspeição, não se aplica também somente ao juiz e ao MP. Se aplica também, por exemplo, aos auxiliares da justiça, aos demais sujeitos imparciais do processo. Então, não é uma exclusividade do juiz, tá certo? Letra B, então, errada. Letra C. O membro do Ministério Público será civil e regressivamente responsável quando agir com culpa por negligência ou imprudência, com dolo ou fraude no exercício das suas funções. Isso é algo que sempre cai. O Ministério Público ele tem responsabilidade civil, o membro, né? Sim, essa responsabilidade é regressiva ou direta? Ela é regressiva, tá bom? Mas essa responsabilidade civil regressiva, ela acontece quando o membro do Ministério Público ele age com dolo ou fraude. Vejam que o CPC não traz a previsão de responsabilidade por culpa,
Tá certo, pessoal? Então fiquem muito atentos a isso, porque as bancas examinadoras sempre querem colocar a culpa na redação da questão para que vocês fiquem ali confusos na hora. Então o correto é dolo ou fraude no exercício das suas funções. Beleza. Letra D. Nos casos de intervenção como fiscal da ordem jurídica, o Ministério Público terá vencido os autos antes das partes, sendo intimado de todos os atos do processo, podendo pleitear provas e medidas processuais, bem como recorrer. Pessoal, não tem muita lógica o Ministério Público ter vista do processo antes das partes. Se ele está atuando como fiscal da ordem jurídica, é importante, é até lógico, percebam, você não precisa nem decorar isso. Se ele está atuando como fiscal da ordem jurídica, não é melhor que ele já tenha acesso a tudo que foi dito pelas partes? Então ele vai se manifestar antes das partes? Não. Ele precisa receber o processo depois, para que ele se manifeste com mais elementos existentes ali nos autos, tá bom? Então, item D, item errado. A gente tem a previsão lá no 179 do Código de Processo Civil. E letra E. A participação da Fazenda Pública no processo torna obrigatória a intervenção ministerial pelo interesse público decorrente. Pessoal, a simples participação da Fazenda Pública no processo não gera a necessidade de intervenção de Ministério Público. O fato de, consta aqui, Fazenda Pública, automaticamente o processo já vai para MP? Não, tá? Então não há essa intervenção obrigatória dos processos, né, do Ministério Público nos processos em que a Fazenda Pública está atuando. Vejam, aqui a gente tem que verificar o seguinte: é só o fato da Fazenda Pública estar atuando ou algo mais que gera a intervenção? Se algo mais gerar a intervenção ministerial, beleza. Como está lá no 178, né? Aí tudo bem. Agora, se só isso for a causa, não, tá? Então, a intervenção obrigatória só existe se realmente houver um elemento a mais e não apenas a participação da Fazenda Pública, porque ela por si só não consegue gerar essa intervenção obrigatória. Então, letra E, errada, gabaritando essa questão. Letra A, não é isso? Isso, letra A. Ótimo. Vamos fazer aqui mais uma, tá? Mais uma para finalizar, porque nosso tempo está acabando. MP do Paraná 2017. Sobre o tema do litisconsórcio da intervenção de terceiros, assinale a correta. Letra A. São fontes do litisconsórcio a comunhão de direitos ou de obrigações relativamente à lide, a conexão pelo pedido ou pela causa de pedir e a afinidade de questões por ponto comum de fato ou de direito. Percebam que quando a gente tem um litisconsórcio, a gente vai ter lá na previsão do artigo 103 do CPC que realmente duas pessoas ou mais podem litigar no processo. Essa litigância ela pode ser uma litigância conjunta, certo? E essa litigância ela pode ser no polo ativo ou no polo passivo. E as hipóteses de litisconsórcio nesse caso são justamente essa: comunhão de direitos ou de obrigações. Então, duas pessoas lá que têm comunhão de direitos, comunhão de obrigações, podem figurar juntas no processo. Conexão pelo pedido ou pela causa de pedir, porque há uma semelhança, e também a afinidade de questões, né, por ponto comum de fato ou de direito. Então, tudo que está no 113 caiu aqui nesse item, tá certo, pessoal? Então, aqui foi simplesmente a cobrança da literalidade do artigo 113. Agora vamos passar para a letra B. As hipóteses de litisconsórcio necessário são obrigatoriamente previstas em lei? Resposta: não, tá? As hipóteses de litisconsórcio não necessariamente estarão previstas só na lei. A própria natureza jurídica daquela relação existente pode determinar que ali haja a obrigatoriedade de um litisconsórcio. Então, vocês vão não podem cair nessa pegadinha, dizer: tudo que for de litisconsórcio necessário, qualquer hipótese de litisconsórcio necessário, tem que estar previsto na lei. A lei traz algumas hipóteses de litisconsórcio necessário? Traz. Mas não necessariamente todas as hipóteses estão previstas na lei. É possível que o juiz perceba que da própria relação jurídica existente naquele caso concreto haja a necessidade de participação de todos.
e, portanto, dali determinar que ali há um litisconsórcio necessário, sem a qual, sem a sua formação, haverá a nulidade ou a ineficácia, a depender da situação, conforme dispõe aí o artigo 115 do Código de Processo Civil. Mas vejo, nem tudo está na lei, tá bom? Então, letra B, letra errada. Vamos lá, letra C. As hipóteses de litisconsórcio unitário são obrigatoriamente previstas em lei. Pessoal, o litisconsórcio unitário, ele também pode ter aqui uma situação prevista, né? Não apenas pela lei, mas também pela natureza. O juiz, ele vai avaliar. Aqui, eu preciso proferir uma decisão igual para as partes do litisconsórcio, para aquelas pessoas do litisconsórcio, se ele perceber que a natureza da relação exige que ele conceda, que ele profira a mesma sentença, mesma decisão para todos, aí nós estaremos diante de um litisconsórcio unitário que nem sempre vai ter uma hipótese prevista em lei, tá bom? Então, letra C errada. Letra D. São cabíveis no processo civil denunciações da lide sucessivas, promovidas pelos denunciados contra seus sucessores, contra seus antecessores imediatos na cadeia dominial, ou quem seja responsável por indenizá-lo, não havendo restrição quanto à legalidade de denunciações. Pessoal, a gente pode ter limitação, na verdade, a gente tem, né, uma limitação prevista aqui com relação a essa quantidade de denunciações. Se vocês forem observar o artigo 125, parágrafo 2º do nosso Código de Processo Civil, o CPC vai dizer que admite-se apenas uma única denunciação sucessiva. Você não pode ficar denunciando eternamente aquela cadeia dominial. O CPC limitou expressamente, lá no artigo 125, parágrafo 2º, a uma limitação, a uma denunciação sucessiva, tá bom? Então, letra D também está incorreta. E letra E, modalidade típica de intervenção de terceiros. A oposição permite a terceiro ingressar em processo já em andamento para discutir a coisa ou direito em todo ou em parte. Outra vez, perceba que o examinador gosta disso, né? Oposição não é mais uma intervenção de terceiros, tá? Como eu falei para vocês no início da nossa aula, houve uma modificação com relação à oposição. Ela era uma intervenção de terceiros no CPC de 73. E passou a ser um procedimento especial, uma ação autônoma, não é uma intervenção de terceiros, é uma ação mesmo prevista no nosso CPC como de procedimento especial. Então, letra E está errada. Pessoal, vamos ter que finalizar nossa aula por aqui, tá bom? Eu agradeço muito a participação de vocês, como sempre, muito dedicados, muito carinhosos. Quero também desejar a todos vocês uma excelente semana de revisão. Finalizando aí, já estamos já na quinta, né? Amanhã deve ter outras aulas também para vocês. E prova no domingo. Contem sempre comigo. Se quiserem falar comigo, @prof.lidiamarangon ou @asdefensoras. Um grande abraço a todos vocês e muito obrigada. Até mais.